bom dia, boa tarde. Categoria Nacional Pro, viu? Aqui a gente tá com o doutor. É Chilzena. Sai de mim, quer mostrar? De limpo. Aê, de limpo. O freguês do Cezinha, pinto, pai do senhor. Romerinho. Danilo Feita. Arapiraca. Janjá. Aí, meu, pelo amor de Deus. Há mais de mil daqui. Olha mais de mil aqui. Aqui tem o Júlio César. E aqui tem o representante Luca Moto. Como é o nome do piloto? Wagner. Lindo, Wagner. Cadê o Nacional Pro, viu? Os ombros, o cabo não vai passar. É a motivo na corrida e a Arapiraca. Eu não posso esquecer muito pra ali no final da largada, não. Isso na internet corta. Vou botar MX. A largada é da Nacional Pro, viu? Agora eu vou botar MX na laje. MX 2. Ali é Nacional Pro e aqui é MX 2. Limpa a vista. Tá na live do Naldinho. MX2, viu? Faça aí pra não queimar meu telefone que eu tô filmando o povo aí. Categoria Nacional Pro, viu? Nacional Pro com MX2. Misturado agora. Nacional Pro, e aqui com você, ele não morreu, Bob Marley. E aí, Bob Marley? É piloto de motocross, e a última queda que ele levou foi o cabelo que bateu no raio e capotou, quebrou a cavícula. Tá travando a live, galera? Piloto, eita, quem tá na live é Jailson, da Crediário União, a maior loja de móveis em Canhotinho, Pernambuco. Crediário União. Quem tá aqui também na live é Matheus. Tamo junto. Pra dentro, tudinho, eu já avisei a vocês. Tudinho pra dentro, bora. É você mesmo de braço cruzado. Tudinho, mundejar. Eu já falei duas vezes. Pra fora. Eu sou imprensa, eu posso. Cuscuz das 12 tá ali representando. Mano, dessa dele. Gravatá, Cuscuz das 12. Tô com vontade de comer cuscuz de eu agora. Vera Verão tá aqui na live também. Pra fora, eu já avisei. Pra fora! Pra fora, tudinho. Também usando droga, o Rota tá usando droga, mano. Antes Araújo, pode ser o povo Deus. João, não, tá. João Vitor quebrou a moto na última corrida em Arapiraca, quebrou a carcaça da moto. Aí não tá, não. Mas vai dar bonitinho, MX Nacional Pro. É Juninho 57, tem Jane Edson, tem Cezinha. Pinto, Delimpo, Alex Lucena, Juvino, é o 24 Juvino, né? Eu tô meio doido mesmo, tô doido pra queimar a câmera do celular. Quem tá aqui é Netão, a fera tá aqui, ó. Opa, bandeira verde acionada. Ô, galera, tá travando a live, tá? Daqui a pouco eu vou sair daqui de São Paulo, que a internet é fraca. O melhor não tá, João Vitor não tá. Largada da categoria Nacional Pro, Iati, Pernambuco, placa de 30, levantou. Quem vai fazer o rolling shot? Bora ver o rolling shot. Juninho Ferreira veio o rolling shot. A mais de mil, passou direto da curva, voltou de novo. Janiesco, prepara. Janiesco, o rolling shot. Representando na Crediário União, Cezinho, o segundo colocado, viu? Deixaram o dinheiro, vive, demore, posso estar pensando.
assumindo com ele a primeira posição do GDF. Vem como vem agora, vai pegar por João da Concha. Vem pra passagem agora por sobre ali. Aqui é a posiçãozinha melhor. O Túlio, o Cezinha. Janiette é primeiro, segundo é o Cezinha. Terceiro é o Wagner. Quarto colocado. Acho que é o Danilo. Cadê o Juninho, mais de mil? Na mata, você acompanha o circuito da mata. Ele é o Danilo Ferreira, já chega a informação que é ele. Fazendo o seu José. Peraí, filho, eu tô sem água, terminei a corrida agora. Peraí, tá muito longe lá, deixa a galera passar aqui. Em frente ao salto de chegada. Fazendo comigo, bonito. No trabalho de emoção. Caiu um piloto ali, eu só não sei quem foi, ó. Deixa eu ver. Na largada. Tem um piloto ali na curva na largada e tá dizendo que vai cancelar. Peraí. O trabalho da mata lá em cima, fazendo. Quem vem na frente, a liderança vem com um. Janietes é o primeiro. Segundo já é o Wagner. Veja como passa o Janietes no momento. Veja como passa no momento. Eu acho que foi Juninho que caiu. Juninho foi caindo. Bandeira vermelha, viu? Ó, oh, vai relargar de novo, vai relargar. Fechando. Jean vinha na frente. Segundo já era o Wagner. Terceiro era o Danilo. Quarto, o Alex. O quinto, sexto era o Diogo, não. Não. Sétimo era o Delimpo. Devinho era o quarto. Alvindo. Cezinha vinha bem, caiu. Por que? Perdeu alguma coisa ali, Cezinha. É o que, José? O que? A tala? Ô, Cuscui! O Juninho Ferreira caiu ali. Deixa eu ver se ele vai largar de novo. Vai não. Vamos só abrir uma nova transmissão. Vai não, o guidão. Rodou o guidão da moto pra trás. Vai emoção. Tá vendo ele subindo ali a pé, vai correr não, Juninho. Como eu vinha falando, né? Então vai ser caceta Nacional Pro. Nacional Pro. Vai ficar os pilotos tudo num nível ali, que Juninho é mais forte que ele, né, João Vitor? E também com o Juninho Ferreira e com o Júlio César, né, o Cezinha. A mais de mil caiu. Soma 86. Mas graças a Deus tá subindo ali, Maú. O Danilo Ferreira soma 88. E o Alex Lucena, ele soma. Categoria Nacional Pro. Vou filmar ali os pilotos, vocês veem que conhecer os pilotos de perto, viu? E vamos fazer uma nova largada. Nova largada, porque o Juninho caiu. O senhor aguardar essa transição de bola. Mas tá bem. Eu falando pra você. Olha ele aqui, ó. Prefeito Tontinula. Eu falando também. A mais de mil. Os nossos vereadores, onde eu falo em nome de Alves Mendes, Conceição, também Danilo Zegato. Aí vai largar agora o doutor ali, ó. Alex Lucena. Delimpo, Pinto, Romerinho, Danilo Freitas, 24, Jandies. Que foi, Jandies? Machucou o braço aí? Ah, Jandies bateu no guidão. Filho. A véia bonita da fera. Parece um podo, novo. Aqui que vocês não conhecem aqui é o Cuscuz das 12, viu? Cuscuz, a mulher dele como tá gorda. Parece um tambor. Não, eu tô filmando a corrida, peraí. Ó aqui, Júlio César, hein? Uma volta, já acabou a gasolina, foi Cuscuz das 12, de gravatar. Não vá na dele não, porque se não presta não, nada não presta. A família Lucas Moto, eu nunca vi cara mais esquecido que eu tava perguntando o nome dele. Agora de Lucas não esquece não. Mas também que ele se lembrou o nome de Lucas. Uma tosse dessa numa galinha que eu... Essa aqui é a esposa do Cuscuz, peraí que eu vou deitar o celular pra você ver a categoria que sobra. Deu uma
desce numa galinha que eu tinha, ela morreu. Duvida que morre não. Categoria Nacional Pro! Tá, café, bora as costas do Juninho ali, ó. Arrugou as costas todinha. Ele se chocou com... Ele se chocou com o Jani Edson. Bateu o guidão com o guidão, os dois. Caiu. Categoria Nacional Pro. Vou ler os comentários aqui. Olha ele aí, pai do senhor. Cadê o KKK ali? Ele não vai correr não. Ele se chocou na largada com o Jani Edson, guidão com o guidão, aí ele caiu. Olha ele aí. E aí? Vai terminar de hoje. Esse aqui é o Pinto, é freguês do Cezinho, o Pinto. Ainda deu tempo de trocar a manete. 57 não é mais não. O homem apareceu, melhor 57. Jean vai abrir para Juninho não. Jean. Ai, Jean. Bateu o guidão, os dois. Comentário que fica melhor. Entrou Juninho. Não sei ler direito não, mode filho da mãe. E nem enxerga direito, aí dá para ler uns pouquinho ainda. Esse 47 só lembra do casco do navio. Filmar aqui, meus patrocinadores. Peraí, pega, chega. Esse aqui é meu patrocinador, Aldo Moto. Tem 15 anos, 16 anos o senhor tem? 22 anos, Aldo Moto. Esse aqui não teve brecha dentro do guincho. Não quero você como meu patrocinador. Esse ano, pode ser que para o ano, pode ser que abra uma vaga. Baixa assim para o ano, pelo menos? Não, vai ver ainda. E esse aqui é o Juninho Café. Passou por mim se arrastando. A pulso você ganhou. Mas ganhei. Eu quero saber. Mas ganhei. Daquele jeito. O time acaba quando o juiz apita. Tchau. Vou dizer somente uma. Vou dizer só uma para sair daqui de perto. Vamos sair daqui de perto. Deixa eu conhecer essa merda que nós dois nem foi pro pódio, pelo amor de Deus. Piloto até o quinto. E aí é Sérgio Flores. Não quero dizer nada não, mas espera aí, velho. Juninho Café não se faz ele isso. Ele fez o Pix de 100 pra poder ganhar. Foi 100zinho. Vai largar agora, viu? Categoria Nacional Pro. Vou pra ali pra baixo, não sei se você tá travando não. A menina da placa ali, ó. Procedimento de largada. Linda! A categoria Nacional Pro. Propulsora guardada na direção de prova. Veja ali, né? A bandeira verde. Na mão da direção de prova. Vamos aguardar essa passagem desse procedimento. Eu não vou falar mais não, porque eu disse que era ali dentro de vocês. Eu já não vou falar mais. A categoria Nacional Pro. Tá drogado, o Rocco se ganhou duas. Categoria Nacional Pro, viu? Andinho tá na live, vai ser o Andinho. Qual ganhou aqui de quê? Na sorte, drogado mais. Ó, ganhou duas, filho da mãe. A mais de mil esqueceu o freio. Claudinho manda, Alex recebe a garoa. Agora é Danilo. Alex é bom piloto, Alex. Quem vai levar a boa agora? Janieto, Cezinha, Alex Lucena, Delimpo, Pinto, Danilo Freitas, o filho Wagner. É Wagner o nome dele, filho Wagner. Vai largar de novo. Eu já avisei que não quero ninguém aí, viu? Eu já avisei! Vai largar, viu? Tem qual role shot é? Alex Lucena! Alex Lucena foi o role shot! Alex Lucena representando Caruaru! A fera tá na live, brabo 47. Vai que senhor. Segundo é o Danilo Freitas. Danilo Ferreira, sei lá. O líder do campeonato. O líder do campeonato. Ele está
Categoria Nacional Pro, em cima do túnel ali, Alex Luciano é o primeiro, segundo é o Danilo, terceiro, Jani Edson. Categoria Nacional Pro, quem foi o role shot foi Alex Lucena. Dos 57 tá bem, só foi arranhar as costas. Porque com o Juninho largou e se trombou com um. Janiette. Cadê o Brabo? O Brabo não correu não, porque tá sem a moto. Luca. Peraí que eu vou narrar, deixa a corrida vir pro lado de cá, que é longe demais. Gabriel Calixto veio não, anda mais não, Nacional não, só MX2 e MX1. Jani Edson leva essa. Se for da vontade dele, bota Wagner. Cadê MX1, Naldinho? Não terminou nem a Nacional Pro, filho de Deus, daqui a pouco sai. Olá, quem é? Olha quem tá na live, quem é? É o Marcos. Bora, Wagner. Bora ver quem vem ali, viu? O Alex, o Cílio de Caruaru. Vem que ele vem com o Rodrigo. A mesa grande aí, ó. Trabalhando. A passagem pra cima. Alex Luciano é o primeiro. Habilitaram a portada do Chico do Botó. A segunda. Segundo é o Danilo. Terceiro, Jani Edson. Quarto é o Pinto. E quinto é o Cezinha, viu? Meu piloto tá dando couro já no. Eita! Bora, Wagner! Quinto é o quinto colocado. Sexto colocado vem com 4, 3, 2. Sétimo é o Wagner. É grandia. Janiette já é segundo, viu? Janiette já vai é segundo. Alex Lucena deu o tirão na frente. Wagner deu uma erradinha debaixo do túnel agora. Categoria Nacional Pro. Quem vem liderando, Alex Lucena representando Aruaru. Segundo vem Janiette representando Crediário União. Terceiro Danilo. Quarto é o Cezinha representando Gravatá. E o quinto? Não vi não quem foi. Peraí, vou olhar. Janiette se machucou não, bateu só o braço no Juninho. Vem passagem lá em cima, fazendo trabalho na mata. A pista tá ficando perigosa, muito buraco, é não, porque tá técnica mesmo. No brasileiro é pior que isso. Vocês que vivem reclamando de pista pra treinar, reclame não, tem que andar com pista com buraco mesmo. Porque quando a gente vem pra uma corrida, nunca vem com uma pista perfeita do jeito que a gente treina. É sempre tem buraco, então é bom, é melhor treinar os buracos. Além de pegar preparo, vai pegar técnica. E o Janiette está encoxando no Alex, viu? Danilo Ferreira tenta segurar a posição. No momento, me parece que para cima. Olha ele aí, Alex Lucena. Filha da prova, primeiro é Alex, segundo Janiette. Bora, bora, bora! Já já é o segundo, viu? Terceiro é o Danilo, quarto é o passou por fora não vai não, tem que passar por dentro. Pega essa bonita aqui, ó. Danilo e Cezinha. O pega tá ali, ó, terceiro e quarto lugar. Quinto lugar vem com Pinto. Sétimo lugar é o Wagner. Sexto lugar é o Wagner. Categoria Nacional Pro, Iati Pernambuco. Bora, Wagner. Piloto em primeiro lugar, né? Rivalidade, saúde e físico. Eu amo São Joaquim, São Joaquim do Monte. Tem São Joaquim do Monte. Faz ali na proteção, Daniel. Daniel, vim numeral 77. Categoria Nacional Pro e aqui em Pernambuco, quem vem na frente, Alex Lucena, segundo Janiette, terceiro Danilo Freitas, quarto é o Cezinha e quinto é o Pinto. Pinto do Brejo de Cruz. Pinto está para cima dele, lá para lá.
A picha é muito grande, o cara gravar o cega, não tem como o cara gravar lá em cima lá não. Olha o Alex ali primeiro. Segundo já é Janiel, já tá encostando mais. Já encostou mais Janiel, viu? O S da curva de chegada. Ó, encostou, é. Encostou, encostando. Se aproximando de mim. Daniel. Casado, tem um filho, a mulher tá quase grávida. A mulher dele tá quase grávida de novo. Vamos só ver esse tempo. Terceiro lugar. Vem com o Daniel. Arruma outro lugar pra passar, Cezinha. Ainda não. Quinto é o quinto. Sexto é o 4, 3, 2. A briga tá aí, ó. Terceiro e quarto lugar ali, ó. Embaixo do túnel. Wagner vem sete colocado. Doutor Gabriel, vai subir essa passagem daqui de 1751. Doutor Gabriel Fernando. Categoria Nacional Pro. Olha o Dodô aí, ó, representando o Garanhões. Lucas Tec tá na live. Lucas Tec é o responsável por preparar todas as motos nacionais importadas de Santa Cruz para Capibaribe região. Lucas Tec, eu te recomendo. Juninho é piloto suicida. Vai correr no Nordeste, mas não é, senhor. Bora, Pinto, pra onde? Mas é muito bom. Ronaldinho. A chapa pôde ganhou do IV hoje. Tá drogado aqui, filho da mãe. Felipe Zé tá na live aí, ó. Rafinha Santiago. Vitor. Encostou mais, Janiette, viu? Cada volta tá encostando. Alex, tá cansado. Primeiro e segundo. Vem em calço nele. Vê que o Romerinho tenta fazer a passagem pra cima do Pinto. Primeiro. Segundo. Terceiro e quarto aí, a briga aí. Danilo e Cezinha. Pode juntar essa agora. A passagem. A bonita briga de hoje. A briga também pelo que colocaram aí, ó. 20 e 4, 3, 2. E sexto é o Wagner, sete. Danilo Ferreira. Conta lá pra lá. Pinto é de Mossoró, não. Esse pinto aqui é de Brejo da Madre de Deus, pinto. Pinto de Mossoró vem não. E domingo estarei na corrida de. Eita, esqueci, lá do RN. Marcos, preparações. Apudi. Rio Grande do Norte. Eu e o piloto Janiette vai comparecer lá. Na presença. O Juninho caiu. Caiu na largada e cancelada e começar de novo. Ele não veio não, tá machucou a mão. Machucou a mão não, porque a moto entortou. Wagner tá em sétimo lugar. É outro pinto, Janiette leva. Vamos montar os cinco primeiros é. Alex é primeiro, segundo é Jani Edson. Aqui, isso aqui. Alex quebrou. Quebrou não, tirou a mão, ele cansou. A primeira colocação agora é. Primeiro agora é Jani Edson, viu? Me parece que vem pra poupar a moto ali um pouco. O Alex no cena, mas. Jani Edson. Segundo é Alex. E a briga ficou aqui, ó. Olha a briga lá atrás.
Terceiro e quarto. Eita, só... essa passada que Cezinha ia dar agora foi bonita, hein? Essa valeu o ingresso, essa comida que ele fez aqui, ó. Ali a briga ainda. Ratinho de União dos Palmares tá na live. Cuide, Arnaldinho, equipe. Moranguinho do Nordeste. Categoria Nacional Pro, galera. Ô, bicho grande, fazer a live, viu? O cara não vê os pilotos, não. E o Pinto vem perdendo a quinta colocação agora, viu? O cara tá colado, tá naquela sujeira lá, ó. O piloto Janiette vem na frente, segundo é o Alex Lucena. Placa de uma volta. Placa na mão da direção de prova. Agora é o líder da prova. O Pinto e Mossoró tá lá. Empresa amada de Deus. A Rocha Naldinho. Quem chega em primeiro vai ser o vencedor. Ô Pinidinho, entra na Nacional Pro, MX1 é depois. A briga tá ali na subida da mesa grande agora. Larga de uma volta, viu, Cezinha? Uma volta. A chance que ele tem que passar aqui, mas tá, não tá tracionando na moto, não. Agora, olha. Categoria Nacional Pro e Iati Pernambuco, viu? A liderança vem com Janiette, segundo é o Alex Lucena. Terceiro colocado, Freitas. Quarto colocado, Cezinha. E o Pinto. Vem fazendo a mata. O líder da prova é o Janiette. Quarto. Segure o controle da motocicleta nas suas mãos. Vamos só aguardar a passada com o Janiette. Cadê o Janjan? Vem levando a bandeira. Nada agora, viu? Pinto branco e grande boi, é verdade. Não é o Pinto de Mossoró, não. Vem que eu tô te vendo. Olha, vem que eu tô te vendo. Pinto Macari. Vem pra passagem do S. Vem fazer a passagem do S. Do S. Eu vou preparar. Um alô especial à equipe do Pepe, Pimba Pequena. Aê, Pepe. Lá vem o Janjan aí, viu? Representando o Crediário União, Jane Edson. É casado com Nayara. Agora eu quero ver. Pai do Senhor, terminou sem freio dianteiro. Valeu, Jejá. Alex é segundo e a briga foi aí, ó. Terceiro e quarto até o fim. Danilo, terceiro e quarto. Parabéns, os dois. Foi bonita a corrida da Nacional Pro. Que prova emocionante nos últimos metros, nos últimos finais. A briga também entre o Pinto. Olha qual é que vai largar agora. Vai lá do lado, categoria trindeiro, vou gravar a MX1 daqui a pouco. Vai, senhor.